Fala galera, boa tarde. Ó pessoal, geladeirazinha aqui da marca Electrolux, né? Que é uma geladeirazinha gelo seco, certo? Gelo seco é uma geladeirazinha que cria apenas uma camada de gelo, tanto no congelador como na parte de baixo lá, ó, que tem uma placa fria, certo? Lá embaixo eu tenho uma placa fria, ó. Beleza? Aqui é o seguinte, pessoal. Essa geladeira aqui, na hora que você liga ela na tomada, ela apresenta um determinado barulho. Não é comum, certo? Esse barulho é incomum, não é normal. Só que é o seguinte, ó. Esse barulho, ele vem do compressor. Mas só que... Calma aí, viu, Gabriel? Só que antes da gente chegar no problema, eu quero que vocês entendam que existe todo um passo a passo para realmente chegar até o devido problema. Não é só chegar e tal, não. Eu estou falando isso porque eu já tenho uma certa experiência, né? Eu já sei onde é o problema, mas de toda forma, para aquele que não tem, é sempre bom você seguir o passo a passo, que é para depois você não ter nenhum tipo de dúvida, entendeu? Não se enganar em relação ao diagnóstico. Só um minutinho, pessoal, vou só posicionar a geladeira aqui e o microfone também, para ficar mais fácil. Antes de tudo, certo? Ó, você vai fazer o quê? Que é a geladeira bem básica, bem simples, pessoal, bem simples mesmo. Aqui eu tenho, né, o protetor térmico e o relé, né, do compressor. Primeira coisa, você vai fazer o quê? Testar aqui, ó. Vamos ver se esse relé e protetor térmico tão bom. Na prática. Aproxima aqui, Gabriel, por gentileza. Ó, pessoal. Com alicate amperímetro ou multímetro, certo? Ó, você vai colocar na escala de bip sonoro. Na escala de bip sonoro. Beleza? Vai verificar aqui, ó. Fez o barulhozinho, ó. Pronto. O protetor térmico você vai colocar um de cada lado. Uma ponta de um lado. Certo? Ó. Uma ponta de um lado e uma ponta do outro. Fez o barulho, isso quer dizer o quê? Que meu protetor térmico está ok. Vamos para agora para o relé. O relé ele tem dois furos, certo? Não tem polaridade. Eu posso botar uma ponta de prova tanto de um lado como do outro. Lembrando, não tem polaridade. Fez o barulho, bip sonoro, isso quer dizer que está ok o relé. Agora vamos fazer o quê? Vamos colocar no local, certo? Ó, vamos colocar aqui no local. Coloquei no local. Agora vamos ligar, certo? Agora foca aqui, Gabriel. Ó, pessoal, bota deitar assim, ó. Ó, pessoal, solta aqui, tá bom? Ó o barulho que tá fazendo, ó. Escutem só o barulho. Agora esse barulho que vocês escutaram aqui, né, esse estralado, nada mais é do protetor térmico, atuou. Por que o protetor térmico atuou? Porque ele percebeu que existe uma coisa errada no compressor. E esse errado quer dizer o quê? Que o compressor está travado. Como o compressor está travado, automaticamente a corrente elétrica vai aumentar. De acordo com a corrente elétrica vai aumentando, vai subindo, lá no protetor térmico ele tem uma partilha térmica. Essa partilha térmica vai identificar que está aquecendo demais, automaticamente vai fazer esse barulho que vocês acabaram de escutar. Ou seja, ele está protegendo o compressor, porém não tem mais como proteger, porque o compressor está travado. Nesse caso aqui, pessoal, é o compressor, certo? O compressor está ruim, está travado. Agora aqui, para solucionar, tem que ser feita a substituição do compressor, trocado o filtro secador, né? Ó, tá lá no canto, instalado válvula de serviço. Só que antes de tudo isso, é necessário fazer a limpeza do sistema para depois fazer o que eu falei para vocês. Colocar compressor novo, filtro secador novo, instalação de válvula de serviço, pressurizar para verificar se não tem vazamento onde foi feito sólido, fazer processo de vácuo e por último a nova recarga de gás, beleza? Agora volta aqui. Então, pessoal, espero que esse vídeo, né, tenha contribuído mais uma vez para o conhecimento de vocês, né? Que vocês não fiquem com dúvida, né? Quando vocês
pegar um determinado problema parecido com esse. Toda vez que você pegar um problema, né, toda vez que você chegar na casa do cliente para identificar o problema do equipamento de refrigeração, sempre se certifique o máximo possível, testando o máximo possível de componentes elétricos ou mecânicos, não importa, para que você realmente tenha a certeza absoluta que o problema é aquele. No começo do vídeo eu cheguei até o compressor, já fui logo adiantando o que era, porque eu já sabia o que é, mas por quê? Por causa da experiência, pessoal. Experiência é algo cruel, foda. Quando você ganha experiência, entendeu? Às vezes só em escutar, só em você ver, você já consegue chegar até o devido problema. Beleza? Então valeu, pessoal. Até a próxima.